rezarmos o terço todos os dias. E os pais reuniam a família toda, e eram todos mesmo, e rezávamos a Nossa Senhora. Dos pais a gente recebeu essa certeza de que Nossa Senhora nos educaria, era aquela orientação segura para sermos aquilo que deveríamos ser. E essa devoção ela cresceu comigo. Sou religioso, no noviciado o mestre, ele incentivou e infundiu de uma forma muito profunda em nós essa devoção à Nossa Senhora, de que nas coisas que nós vivêssemos na vida, recorrêssemos sempre à Nossa Senhora. Aprendi isso, faço isso, não me arrependo de fazer. Olhando um pouco o que Nossa Senhora significa, agora já colocando um pouco mais uma forma teológica, Nossa Senhora sempre descobriu o como viver para Cristo. Nossa Senhora, tudo em Nossa Senhora foi um servir a Cristo, estar a serviço de Cristo, tornar Cristo conhecido, tornar o Evangelho de Cristo vivido. Nossa Senhora sempre esteve a serviço de que Cristo fosse servido. E em tudo aquilo que eu como bispo hoje, mas como padre, como cristão, é de nas coisas do dia a dia aprender a servir Cristo naquilo que fazemos, isso nós podemos nos inspirar em Nossa Senhora. Ela nos ensinará o como fazer isso, como dar atenção. E se nós fizermos isso, isso vai transformando a nossa vida. Aprenderemos a servir, aprenderemos a estar com Deus, aprenderemos a ser paciente diante das contradições, contrariedades que vão aparecendo. E isso para a minha vida é fundamental. Por isso, vir à Aparecida é um reforço daquilo que é muito central e diria que me mantém de pé em todos os sentidos que possa significar essa frase. Quero te convidar para acessar o portal a12.com, onde você pode ler conteúdos exclusivos e assistir às celebrações do Santuário Nacional pelo canal Aparecida ao Vivo. Você também pode baixar o aplicativo Aparecida e acompanhar tudo em primeira mão. Fique com as bênçãos da Mãe Aparecida.